O município de Teresópolis contratou serviços da RW, da Vital, da TPF. Com que finalidade o senhor poderia nos descrever como foi a atuação de cada uma delas, ou o senhor também desconhece? Senhor presidente, com relação à realidade digital, eu já falei que eu teria que analisar os processos. Com a DPF, eu até posso informar, porque a época eu estava à frente da Secretaria de Defesa Social, problema da calamidade pública, e numa conjunção de esforços do poder público e da sociedade civil organizada, essa sociedade civil organizada nos indicou a empresa DPF para nos auxiliar na grande quantidade de doações que o município estava recebendo de alimentos e roupas. E nós não conseguimos, com a nossa equipe própria de funcionários da conta, porque a nossa equipe própria de funcionários estava atendendo a demanda nas áreas comunidades, atuando no ginásio federal, atendendo a comunidade. Então, alguns empresários indicaram essa empresa para nos auxiliar nesse processo de organização de recebimento das doações, alimentos, roupas, e também nos auxiliar no atendimento desses galpões, bem como dos abrigos que existiam à época, face à grande demanda de pessoas que tiveram que ser famílias, enfim, que ser abrigadas nesses locais face à tragédia do dia 12 de janeiro. Então, da TPF eu posso falar essas informações, porque eu estava envolvido diretamente nessa função fácil estar à frente da Secretaria de Desenvolvimento Social e Economia Solidária. As empresas que participam disso, você não vou me referir a nenhuma especificamente, elas têm a obrigação de fazer um depósito de caução ou não? Isso no ato dessa contratação ou de ganhar essa licitação, existe essa, vamos dizer, essa peculiaridade entre o processo licitatório para exigir que ela faça essa caução, já que uma vez que ela não cumprir a obra, o exercício, ela tem resgatado esse valor depositado ou não? Quem prevê isso é o edital. Se o edital da licitação prever isso, tem que ser feito o depósito de caução. Se o edital não prever, não será feito. Via de regra, em obras de grande vulto, que envolvam valores altos, é uma normativa exigir o caução, que é a forma da empresa afiançar que tem condições de arcar com a execução daquela obra e não estar sujeita a nenhum problema, enfim, que possa prejudicar o andamento da obra. Mas, assim, existe nessa licitação já um valor pré-fixado para os institutos ou não? Quem fixa, na verdade, é a licitação naquele momento? A 866 prevê, senhor vereador, percentuais de conforme o valor da obra, né? Então prevê percentuais de caução ou, se porventura o poder público entender que o valor tem que ser um valor adequado àquele investimento, tem, pode ser. Não tem uma regra específica, não, acima de 1 milhão tem que ter o depósito de caução. Não tem, é prudente fazer isso, é prudente. Na minha praia, como se diz. Então a gente quer entender realmente como é que funciona isso. Exatamente. Então, a empresa, ao disputar uma licitação, tinha um contrato social X. Naquele processo de constituição da empresa, de vida da empresa, foi feita alguma alteração, alguma adequação, ela tem que informar isso também, porque isso é obrigação da empresa. Segundo, nós, ao realizarmos o processo de licitação, o que, que nós, na seguida de licitação, procuramos garantir? A agilidade necessária, obedecer a 866 e a otimização dos recursos, ou seja, racionalizar o recurso público para poder fazer mais um pouco recurso que nós dispomos. Esse é o nosso objetivo. A Secretaria que fiscaliza a obra, ela tem que estar emitindo laudos, pareceres e fazer o devido acompanhamento, para que possa, inclusive, obedecendo a 866, aplicar sanções se for o caso.
Então não compete à administração fazer isso, nem nós nem temos o nosso quadro de engenheiro para esse trabalho. Né? Então seria uma intromissão indevida e sem fundamentação teórica para fazer isso. Quanto a uma empresa ganhar várias obras, isso não é um problema. O problema é que ocorre problema quando ela não consegue executá-las. Agora, desde a regra, as empresas constituídas com equipe própria, com capital social, com recomendações de outras prefeituras que ganham várias obras, conseguem fazer frente às suas demandas. Nesse caso específico da RW, que é comentado aqui, o prefeito tomou essa medida, melhor dizendo, né, de criar essa comissão para fazer essa análise mais detalhada, contrato por contrato, desde a licitação até a fase que foi interrompido qualquer procedimento com a empresa, para que não pare nenhuma dúvida nesses processos. E se houve equívocos, as pessoas que cometeram equívocos serão responsabilizadas por isso, conforme prevê o direito público. Quantos foram os aluguéis sociais disponibilizados nessa época da tragédia, já que o senhor já era secretário de administração? Quantos aluguéis estão sendo pagos hoje e quantas pessoas estão na fila de espera? São três perguntas. Aluguel social. Vamos esclarecer, senhor presidente, vereadores. Claro, claro. A Prefeitura de Teresópolis, em janeiro de 2009, tinha 17 aluguéis sociais. 17 aluguéis sociais. E em janeiro de 2010, antes do dia 12, se não me falha o número, aqui eu posso errar por um ou dois números, 130 aluguéis sociais. Pessoas que nesses dois anos, de 2009 e 2010, foram retiradas de serviço, certo? No dia 12, com a catástrofe, quando ocorreu a situação, mais de 70 localidades afetadas, e numa ação articulada dos prefeitos da região, não só de o nosso prefeito de Mário, mas de Petrópolis, enfim, de 7 municípios atingidos, numa reunião com a presidente Dilma e o governador Cabral, foi disponibilizado para a região 7 mil aluguéis sociais, dos quais 2.500 para Teresópolis. Esses 2.500 aluguéis sociais que começaram a ser cadastrados no dia 18 de janeiro e encerraram no dia 25 de janeiro, se não me falha aqui a memória, foi um trabalho todo organizado pela Secretaria de Assistência Social do Estado. A sua equipe técnica de profissionais percorreu todos os abrigos, cadastrando as famílias para receber o aluguel social. Esse aluguel social girava em torno de 2.500 aluguéis do município, certo? Então é bom deixar isso claro, para que não haja falhas. Ao mesmo tempo, como num primeiro momento, foi a região, o bairro todo interditado pela Defesa Civil, porque não tinha condição, não tinha acesso, não podia dimensionar o tamanho do que se abateu, infelizmente. Num segundo momento, a Secretaria de Defesa Civil começou a fazer um trabalho mais detalhado, rua por rua. Então, senhor presidente, essa polêmica, ela é mais, com todo o respeito e... Se eu cometer aqui um lado de respeito, eu peço desculpas de antemão, é muito mais uma provocação política do que interesse em resolver. O cadastro oficial que diz quantas famílias têm direito a receber aluguel social hoje no município de Teresópolis pertence à Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Defesa Civil. É essa secretaria que passou rua por rua, visitou casa por casa e tem a dimensão real e concreta de quem precisa. Então se espalhou, se disse que eram 8 mil, 10 mil, 20 mil, não interessa. Nós cadastramos do Pedrão, enquanto eu era secretário do Desenvolvimento Social, 10 mil famílias que passaram por lá, que tiveram as mais variadas formas de ser atingidas pela chuva. A sua rua ficou interditada, faltou, não tinha acesso a caiu o poste de luz, não tinha água, enfim. Certo? Mas 10 mil famílias que foram cadastradas no Pedrão não significa que são 10 mil aluguéis sociais.
tem que, essa é uma dicotomia equivocada e que gera desconforto e confusão desnecessária e amargura para as pessoas. O nosso prefeito Jorge Mário se comprometeu a viabilizar junto ao governo do Estado mais aluguéis sociais. E nós temos, então, hoje, os 2.500 do Estado. Na semana passada, inclusive, os técnicos do Estado estavam aqui, porque existem ainda situações de pendência, como a Caixa Federal, de pessoas que não puderam receber, por problemas, hein? Problemas pessoais que nós enfrentamos. Quem de nós não enfrentou um problema com um banco da vida, né? Quem já não enfrentou? Eu enfrentei, então, me acho um ser humano normal, sem problema nenhum. Quem não enfrentou, que bom, né? Graças a Deus. Então, o que vale, o que tem que ser usado como referência para falar com dicotomia é o relatório oficial da nossa Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Defesa Civil. E paralelamente a isso, também é importante salientar, a IMOP, a empresa pública de obras do Estado, está fazendo um trabalho em três frentes. Primeiro, a compra assistida. Ou seja, ela vai lá, baseada na sua tabela, ela avalia a casa e compra a casa da pessoa. Só que ela não dá o dinheiro à pessoa. A pessoa tem que ter aquele valor e procurar uma outra casa de valor igual, que a imóvel vai pagar para aquele proprietário daquele imóvel o valor. Segundo, a indenização. Ou seja, a casa caiu, foi afetada, não tem mais como ocupar. A pessoa quer só receber o dinheiro, porque ela tem um outro terreno, quer, enfim, não mora em Teresópolis, quer voltar para a sua cidade de origem, enfim, é de situações. Então, é a indenização. E o terceiro é o aluguel social, também, que daí é uma ação da Secretaria de Governo do Estado. Então, esta situação toda do aluguel social, ela gera confusão, porque nunca se unificou um único cadastro. E aí, hoje, através da Defesa Civil Itinerante, que está sendo realizada nos bairros, está indo a Defesa Civil do município, mais a IMOP, e cruzando isso. Aí nós vamos ter o cadastro real da necessidade concreta e real. E o município, aí, se não me falar a memória, agora eu posso me equivocar nos números, editou uma portaria onde estabeleceu qual é o regramento para também pagar aluguel social. E se eu não me engano, foram em torno de 300 ou 400 nomes que foram divulgados, e as pessoas tinham que entregar documentos comprobatórios dessa situação para poder entrar no aluguel social. Então, são 2.500, importante salientar, senhor presidente, que dos 2.500 do Estado, nós informamos ao Estado que mais de 200 pessoas que fizeram o cadastro não precisavam. Por quê? Foi nos informado, isso através da denúncia anônima. Nossa equipe de técnicos visitou os locais e não era o problema da casa, era esse problema de não ter água, não ter luz, a rua interditada, e isso foi resolvido. Então, essa é a situação do aluguel social do Estado. 2.500 do Estado, uma parceria do Estado do Governo Federal, tem em torno de 300 a 400 do município, mas nem todos devem estar recebendo, porque falta entregar a documentação, até onde eu tenho informações, não tenho detalhes, porque não compete mais a minha função é essa, e nós devemos sim usar como referência aluguel social, que é o trabalho que a nossa Defesa Civil está fazendo rua por rua, casa por casa, em parceria com a IMOP, e também ter essa relação da IMOP, que daí é uma outra lista que acaba. Quando eu falo aluguel social, é tudo junto, mas na verdade tem ação do Governo do Estado, via Secretaria de Direitos Humanos, a Secretaria do Estado, a IMOP via Secretaria de Governo do Estado, e a Secretaria de Defesa Social em parceria com a Secretaria Municipal de Defesa Civil. Desculpe prolongar, mas é um assunto que eu tenho um pouco de conhecimento e posso falar com mais propriedade sobre ele.